Beleza, Infantil 83, se você é mais ideia, estamos aqui para o episódio número 4 da nossa série de Minecraft Guardiões do Nether. Provavelmente o penúltimo ou o antepenúltimo, eu não sei, tá? Só que é, vamos lá. No último episódio eu fiquei para enfrentar o Arkshift, que eu acho que vai ser um Guardian, tá? Guardian, pra quem não sabe, é aquele mob novo que tem na 1.8, que não é tão novo assim, já, acho que já tem faz uns um ano e meio, não, um ano. E, tipo, não é tão novo assim, só que é, ele é bem mal explorado, assim, na minha opinião, no Minecraft. Tipo, ele não tem nenhuma explicação para tá lá. Ele só tá lá no meio da água, né? Tipo, no dentro da água. Ok, vamos enfrentar logo esse tal de Arkshift, vamos lá. Boss, Arkshift, o tirano. Meu Deus. Meu Deus. Como é que... Quem será que é o Arkshift? Ah, sabia que ele ia ser esse tal aí de... Arkshift. Be careful. He will poison you. Tá, deixa eu usar meu arco, será? Ah, meu Deus, blindness, não. Não, onde é que ele tá, cara? Não, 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 não. Que é isso, cara? Por que que caiu uma esponja? Só me diz isso. Ah, qual o sentido, cara? Eu respiro debaixo d'água, isso é bom, pelo menos. Tá, agora é sério, por quê? Tá. O que é isso? O que, é que eu peguei? Esponja? Hã? O quê? Será que eu tenho que... será que eu tenho que trazer ele pra dentro de alguma esponja, cara? Sei lá, tipo, vai aqui, né? Tá, onde é que... Ai! Onde é que o Arkshift tá? Não, bosta. Vem cá, vem. Acho que eu vou ter que esperar uma esponja vir. Ah, não, mano. Putz. Vem cá, vem, Arkshift, vem. Vem cá, Arkshift, vem. Vem, Arkshift, aqui, ó. Eu vou tentar jogar ele pra cima de uma esponja, então. Deixa eu pegar aqui. Ai. Qual o sentido, cara? Menino. Ok, gente. Eu acho que eu dei uma pesquisada ali, tá? E eu acho que eu já sei o que eu tenho que fazer. Eu tenho que esperar. Vou esperar aqui, calma aí. Né? Esperou? Esperei. Ok. Tem que esperar essas esponjas aparecerem. Porque vão aparecer esponjas lentamente, né? Ok. Sai daqui, mano. Tá, eu tenho que esperar esponjas aparecerem, gente. Meu Deus do céu. Sai daqui, mano. Tá, vai, Arkshift. Eu vou esperar as esponjas do Arkshift aparecerem. Tá fugindo é Arkshift, tá? É? Fujão. Gente, eu preciso esperar as esponjas aparecerem. Eu vou tentar irritar ele de perto. Yeah. Nothing. Pelo jeito nada, né? Ah, não, não, mano, não. Apareceram as esponjas, ok. Vem, Arkshift. Ou será que ele não quer aparecer, gente? Será que ele tá com medo? Acho que ele deve tá com medo, esse tal de Arkshift aí. Tá, não tá aparecendo as esponjas. Lembra que tava aparecendo? Então, não tá mais aparecendo. Como assim, mano? Será que eu tenho que matar esses bichos aqui? Olha, eu não sei. Talvez. Existe essa pequena probabilidade, né? E a gente, eu não sei o que que tá acontecendo. Parece que ele não tá mais soltando as esponjas. Não sei se é ele que solta as esponjas ou se é o universo.
o mundo e tudo mais. Deixa aparecer as... não apareceu. Quer dizer, apareceu até, só que tipo, agora que tinha aparecido as esponjas, né, claro. Deu, peguei ali. Tá aí. Tá, gente. Tá bom nessa aqui. Então, né, mano? Tipo, não faz sentido, cara. Não faz sentido. Realmente não faz sentido nenhum, cara, esse boss. Não faz sentido! Ah, tô com cegueira, uhul. Lentidão. Ó, eu tento quebrar e elas não tiram vida. Gente, mas e se a gente fazer o seguinte, ó? Vou tentar usar minha ideia, tá? Vou tentar usufruir minha ideia. Eu vou morrer aqui, tá? Vou morrer. Morri. Mas e se a gente usar minha ideia, cara? E se eu fizer isso daqui, ó? Eu posso matar ele daí? Fora d'água, será? Se isso é fora d'água, né? Sei lá, cara, não tá dando, não. Uai, que bizarro. Ok, gente, eu acho que é isso mesmo, tá? Eu vi ali um vídeo de uns gringos indo enfrentar ali esse boss. E pelo jeito é isso mesmo, tá? Vem, vem, vem. Ah, isso. Olha, ele está sufocando no ar que a esponja fez. Ah, entendi, então é isso mesmo. Eu tenho que ir sufocando esse boss aqui. Boa. Já entendi o que temos que fazer, tá? Esse boss aqui, ele parece ser difícil, só que se você... saber o que fazer, ele se torna o boss mais fácil, tá? Agora eu entendi o que eu tenho que fazer, né, mano? Esponja. Onde é que tá? Eu preciso de mais algumas esponjas. Uma. Pega, pega. Boa. Vai, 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 Arkshift. Onde é que você tá, Arkshift? Ark Survival Evolver. Onde... ah, você tá aí? É preso? Não, mano. É sério que você tá... ah, bosta. Sumiu. Sumiu não, só que eu fiquei cego. Então, onde é que ele tá agora? De onde ele está? Aqui. Não, meu Deus do céu. Deu, não consegui fazer. Ok, muito bom, meu. Ele não pode ficar fora da água, esse tal de Arc Shift, pelo jeito, né? Isso é bom. Isso é muito bom, meu. Tá, gente. Spawna mais esponjas, por favor. Arkshift. Mais esponjas eu quero. I need mais esponjas. I need mais... ai, meu Deus. I need mais esponjas. Vai, me dá mais esponjas, Arkshift. Deus, Arkshift! Matei os minionzinhos dele. O minion, no caso dele, né? Vai! Ô, Arkshift, você tem demência, mano. Dá pra dar esponja, Arkshift? Tá difícil. Tá difícil, é? Tá difícil. Deu boa? Pega, pega, pega. Peguei. Ok, vamos vir aqui. Boa! Matei! Matei o Arkshift. Matei, matei, matei. Eu matei. Encontramos. Gente, esse boss aqui foi épico, hein? Muito bom. Meu Deus do céu. Deathwatch Sword, tem mais alguma? 15 de dano! Fire Strike Sword. Caracoles! Vou até pegar mais uma dessas. Deixa eu deixar tudo aqui. Guardian Leggings. Deixa eu colocar aqui essa Guardian Leggings. Falta o Guardian Chest Plate agora. Barra de ouro, Execution Sword. Flame Shot. Deathwing Bow. Oh. Acho que eu ainda não tenho esse tal de Deathwing Bow, né? Não. Tá. Peguei tudo, né? Ok. Deixa eu vir aqui então. Ah, tá nós. Capítulo 13. A Gold Nether Star. Vou ter que... ele falou, você sabe onde é que o William... que eles estão? Eu e o William encontramos o Agente Grey. Eu consigo ouvir coisas. E acho que é ele. Vê? Deixa eu dar uma olhada. O quê? Oi, tudo bem? Ed e William. Guardian Helmet. Cadê a minha Guardian Chest Plate? Full set Guardian, gente.
Queijo já tá com 10 minutos de vídeo, nossa. Tá épico esse vídeo, hein? Deixa eu ver aqui, dá pra eu trocar alguma coisa, William? Deixa eu ver aqui, tem alguma espada melhor? Void Sword, nossa. Eu tenho isso daqui. Tá, faltava carne de zumbi. Eu tenho carne de zumbi, será? Carne de zumbi. Não dá pra voltar. Putz, cara, não tenho carne de zumbi. Caracoles. Deixa eu ver aqui se dá pra comprar alguma outra coisa. Qual é o melhor arco? Esse que eu tenho. Então eu já tô com o melhor arco. Isso daqui foi, vende poções e só, né? Ok, gente. Então vamos vir aqui pra cá. Vir aqui pra cá. Não dá pra apagar se isso for pelo jeito, não, né? O que tem aqui, cara? Eita! Essa espada aqui parece ser boa. O problema é que ela não parece, não. Isso é zoeiro. Peraí, será que tá muito alto? Desculpa se estiver alto, tá? Deu 1% a menos de volume. Morreu. Putz, cara, tão fortes esses esqueletos, hein? Putz, caracoles. Morreu. Ah, morreu não. Vai ficar nadando ali pra toda a eternidade. Deu. Ah, não, meu Deus. Zombie Pigmans. A ameaça dos Zombie Pigmans. Putz. Faleceu. Nem faleceu, na verdade, né? Eles estão ali mergulhando de boas ali, né? Eita, que é isso? Ah, não, a Gold Netherstar, não. Eu consegui! Nós ganhamos! Você não pode... Eu posso sentir no ar em volta de mim. Ah, o negócio da vitória. O poder da estrela está comigo. Você não fez nada, Gray. Eu sacrifiquei tudo isso. Tudo isso, a estrela é minha. Ó, eles atacaram ali, né? Meu Deus, olha a treta. Você? Meu Deus. Olha essa treta. Ah, Delmar. Eu sou tão fraco. Ah, me ajude. Então tá. Ai, eu não consigo. Ah, que delícia, cara. Morra, Frederick. Não. Chablau. Delmar, não. Meu Deus, o Delmar morreu, gente. Delmar. Eu peguei o que eu queria. Estou indo. Não tão rápido. Me dê as estrelas, Gray. Mas eu... Eu estou mantendo elas. Elas são minhas. Me dê elas, delas pra mim, agora. Não, eu nunca vou dar elas pra ninguém. Você foi um grande servente, Gray. Faça isso! Você vai morrer com ele, Frederick. Os guardiões não vão existir mais. Eu não acho isso. Eric vai te parar. Ha, ha, ha. Você não vê, Frederick? Não tem coisa que nem Guardian Eric. O quê? Não entendi. Olha a treta dos dois. Não, Eric! Meu Deus, o guardião Eric virou o agente Zed, meu Deus. Não, não! Plot twist. Agora vamos começar as coisas. Matou o agente Grey, meu Deus. As estrelas são minhas. Boss. Agente Zed. Caramba, moleque. Muito. Tudo que é bom dura pouco. E, gente, se você gostou do vídeo, espero que você deixe seu like, tá? Vamos enfrentar no próximo vídeo, provavelmente o final. O agente Zed, o guardião Eric, né, no caso. E deu esse plot twist gigantesco na história. Tô gostando muito desse mapa, embora ele seja curto, né, já tá quase no fim. Ele é muito bom, né, gente. Então, muito obrigado mesmo por assistirem. Ó, olha a flecha aqui. Se você gostou, dá um like, ó, agora. Ainda não, agora. Eu disse agora. Deu, né? Muito bem, isso é muito legal, sabe? E é isso, gente, muito obrigado por assistirem. Valeu, falou, tchau, vocês e tchau. Valeu aí, gente, falou, tchau.